Ué, rapaziada, toma aqui no GTA RPzinho. Vamos ver o que vai constar pra nós hoje, né, rapaziada? Quem que vende arma, que você sabe? Arma? O que você quer fazer com uma arma? Eu vendo isso aqui pra você, ó. Paguei 400, eu faço 250. Eu quero um fuzil, não quero essa porra aí, não. Vambora, maluco, vambora. Deixa esse tapado aí pra lá. Bora arrumar esse carro lá. Bora. Aí vocês têm tal de entrar lá na favela lá pra roubar lá? Não. Oxe, que tem? Já fiz isso muitas vezes. Dois assim, na cabeça, cara. Foi pego algumas vezes, mas as outras deu bem sucedido. E as que você foi pego, você morreu? Olha, digamos que eu não lembro de muitas coisas. Rapaz, cara, é um bichão mesmo, hein, rapaz. Vamos arrumar ele. Gordão não morre não, mano. Ele tanca tiro. É, rapaz. Nem tem arma. Não sei se alguém jogar uma arma no meu peito. A porra. A oba. Concertinho. Concertinho, senhora. Por gentileza, entendeu? É, moça. Prazer. Amiga. Prazer. Meu Pix é amiga, viu? Colocar a porta. Amiga? Aqui, isso. Meu Pix é... Não tem Pix. Meu Pix é... Faz o Pix aí, rapaziada, que eu sou gordo, gordo não paga nada, gordo é livre. Vai, Vitor, você trabalha na Galaxy. Calma, viado, sai não, não pode sair. Vai calma fazer aí, o Pix espera. Não? É amiga, não, vai né? Fazer, é vai hoje, vai fazer não. O Pix. É, porque esse gordo ele é não. Retardado, moça, desculpa. Não, nós tem cara de caloteiro agora? Pronto, moça. Não. Obrigada. Nada. Gordo, vagabundo, você tem que esperar, cara. Aí nós tomamos aí um punição, o que você faz? Não, ele não ia dar punição, mas... ele só ia te colocar o carro na caixinha. É, mas eu não, mas eu não fiz nada, eu nem saí com o veículo. Ô, sai da frente, esse carro. Sai da frente de mim, eu tô passando, maluco. Cara, você tá. Desceu! Não fala desceu, não. Bora dar um rolê nessas casas aqui, ó, que geralmente tem uns veículos parar de. Eita, pô, tem um carro lá, é? Que cara é aquele? Ah, é carro de criança. Ferrari, vou te brincar. O cara falou que é o carro. Tá de sacanagem. Vai olhando aí, rapaziada. Apreciando a paisagem que é meu. Vamos voltar lá, mecânico. Não vou querer. Se apaixonou pela mecânica. Safadinho. Victor, olha em primeira pessoa aí. Olha o gordão apontando pro nada. Ah, sai fora, mano. O gordão, você é calvo? Sou bem, boy. Danada. Nossa, você tá cheirando bem, hein, gordão. Eu quero comprar uma casa aqui. Comprei. Agora, vamos. Quanto que vale? O que é? Sei lá. Amigo, estou aqui. Não é carão! Não, eita, que eu tô... Não é carão! Para essas coisas, rapaz. Opa! É lixo, achei que era moto. É, moto e lixo não é muita diferença. O mouse aí. Explodiu! Morra, mano. Relaxa, cara. Ele é o melhor peão da cidade. Que é peão, maluco. Claudinho do pneu, senhor Toninho, seu meio gestante. O carro não tá mais aqui, o carro velho que ficava aqui. Roubaram até o carro quebrado. Aqui pode, acho que não tem mais ninguém, não. Eu acho que os portugueses não existem mais. Não? F. Sabe pra onde eles foram? Eles fez uma viagem bem longe lá pro Oni. Tá certo. Pra onde? Oni. Como assim, Oni? Ônibus. Tá, né? Ué, como assim, ônibus? Oni, velho. Ah, cara. Desceu! Ai, cara, eu ando lá. Como assim, ônibus, cara? Ah, mano, ama lá o burgo. É que não dá pra falar aqui, senão nós toma. Uhum. Meu Deus! Ô, não tem carro nessa cidade. Tenta ir lá pra perto da praça, por lá, eu acho que deve ter. Ah, por lá deve ter, né, parceiro? Vou achar um agora, pra ficar tranquilo, você vai ver. Amém. Porque que o rei dos desmanches de ouça. Pai, não tem um cara que roubou mais carro aqui nessa cidade, maluco. Não tem. Ele pegou um carro só e nem passou a chavinha ainda, quer falar. Rapaz, já peguei mais de 300 carros nessa cidade. Que olha lembro. O porta-mala aí. Tem nada aqui no porta-mala. Oxi, por que os carros tá tudo quebrado aqui, cheio de bala? O que aconteceu, oi, cara? Meu Deus do céu. Mente tá como? Puta que pariu. Ô, vagabundo, sai daqui, a mente tá pesada pra caralho, viado. Como que você aí tá cheio de tapado na minha frente? Não fala isso não, sai daqui, viado, não morreu. O cara deve tá não, puto rapaz. Já. Ah, eu vou lá e dar passe pra todo mundo. Vou na loja de roupa, tem uma loja de roupa bem ali em cima. Não, ele vai voltar, meu Deus do céu. Não, voltar lá não. A loja de roupa era só ir reto mesmo, Zé. É, né, é que eu gosto de andar. Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Nananana, amigo, estou aqui. O que você ia fazer na loja? Sei lá, mandaram vir, eu desci, ui. Ninguém mandou você ver nada aí.
É doido? Pois eu sou louco. Ah! O que aconteceu? Eu gemei alguém, eu acho. Ah, é o Vitor, então pode ficar. Ah, vai se fuder, cara! Qual foi? Foi o gemado, mano. Tá. 8744. Bom saber, vou subir. Tá vendo, né? Tá vendo, né, maldade? Morremos. Oh, não, não. Esse é burro, né? Cadê o cinto? Meu Deus. Pô, meu Lancer, ele vira melhor que esse aqui. Esse aqui não vira esse carro velho, quem foi? Desceu! Aí, irmão, de boa? Sabe fala, chefe. Por aqui? Mecânico? É. É tu mesmo, essa... vai lá. É, só abre o GPS aí, vai estar ali a mecânica lá pra baixo. Olha o gordo que eu falei. Tô com o kit aqui, tô com o kit aqui. Ô, mano, como é que eu vou fazer um boneco gordo? Ué, boneco gordo, não tô te falando não, hein. Ah, maluco, você respeita o gordo, rapaz. Você respeita o gordo, você vem aqui, você vai ver. Vou arrumar mais nada não, maluco. Você é desgordofobia isso aí. Como é que você ficou gordo? Ué, vai comer, maluco. Eu vou comer um pouco gordo, hein. Maluco, você me respeita, rapaz. Vai tomar um tiro. Me respeita. Toma. Toma, palhaço. Eu descontava. Vaza. Oi, eu sou o Goku. Vambora, deixa esse tapado aí. Ó o RDM. Puxa, RDM. Vai cantar, soldado. Ah, para isso. Aí, psst, é bora roubar aquela Ferrari ali. Na frente do Ferrari. Ex-emprego dele. Bom. Oi, amor da minha vida. Ixi. Como minha você mãe? Tá? Como você tá? É minha mãe? Tô indo pra praça aí. Fala pra ela que eu amo ela, fala aí, minha mãe. Tá. O cara tá pegando minha mãe. Pô, você é pai, né, mano? Não tô, você cara, faz não, não hein? Tô. Não tô, cara. Não é a mãe. Vamos dar voz na Mumu, vamos dar voz na... Ah! É o povo que eu xinguei, corre. Mano, o cara não tem que lá, minha. Vitinho, o cara não tem que lá, Vitinho. Não é nada, pô. Cadê ela? Ah, não. Ah, não. Por que você fez isso, Vitor? O carro de todo mundo tá aí, mano. Já desce todo mundo. Sai daqui, viado. Você tá em cima já do carro, desce vagabundo. Desce todo mundo. O que você quer? Vai, fala. Você quer atenção? Tá carente? Tava xingando lá os outros, não tava? Te falar, viado. Quem que xingou aconteceu, aqui, mano? Ninguém xingou ninguém, não, louco. É, deve ser que eu sou maluco agora. Qual é, mano? É o cara do Seguinte, maluco. Quem xingou foi quem eu é, mesmo aqui, é. Você entendeu, maluco? Eu xinguei te mesmo, falar, maluco. Mano, te falar, relaxa. Bora, rapaz. Te falar. E os caras cheios de arma. Os caras querem pegar eu, cara. Ai, meu Deus do céu, cara. Qual foi? Não sei, o cara tá correndo atrás de mim aí, cara. Para de correr, Zé, cara. Eu não, o cara tá correndo atrás de mim. Não, Gema, pelo amor de Deus, viado. O cara tava brincando com você, para tava de... Tava brincando? Levar. Caralho, tava me xingando lá, agora não vou te xingar. Eu falei pra ele parar. Oi? Do jeito certo, mas não tá. Oba! Já algemaram, não fiz nada, não. Ai, caralho. O cara tá atrás de mim aqui, cara. Mas não tá dando muito certo. Cadê os dois randolas? Sério? É. O cara tá atrás de mim aí, cara. O cara tá atrás de mim aí. O cara tá seguindo eu aí, ó. Relaxa, o cara... Ele quer forçar os bagulhos. Tá com a mente ligada ali, né, gordão? Uhum. Vai lá, gordão. Quebra ele, gordão. Deixa assim não, gordão. Eu? Acabei de entrar. É, eu te chamei lá, você respondeu? Deixa eu ver. Essa aí que é a... É que eu tava dormindo, desculpa. Eu não vi. Ah, você tava dormindo... As duas dormiu, mano. Uma do meu lado e uma no meu ombro. Não, essa aí que é a patroa. Não, essa aqui é uma amiga minha. Ah, achei que era a patroa. É o cara aí, cara. O cara aí, mano. Esse cara aí, cara. É esse cara aí, ó. Tem várias amigas? Brincadeira. Quando a gente casou, você não me contou isso, não. O cara quer me pegar, cara. Vai, gordão, quebra a rede, gordão. Quando casa, tem acesso, vai dar mesmo outro lerdão. Claro, eu acho. Não, mas tem vaga aí pro trabalho. Aí, moça, me tira daqui, os caras querem pegar eu. Corre. Abre o carro aí. Abre o carro, que maluco. Qual foi, cara? Só porque eu sou gordo agora, eu sou ladrão também. Agora já não basta ser gordo, agora é ser mais um ladrão. De verdade, eu sei quem são. É isso mesmo, Vitor? Tá o quê? Tá carente? De quem que é esse carro? É meu, vou ficar pra você. Caralho, eu gemei. Como que você consegue deixar ele com esse reflexo assim? Olha só, rapaz. É metálico? É, eu achei tão bonito. Vou levar o de eita, aqui, nós olha o carro capotando aí, maluco. Parece perolado. O cara ficou brabo que eu cheguei. Enfim, mano, é isso aí, velho. Foi mal em qualquer coisa, pai. Tamo junto, meu patrão. Eu só queria uma resenhazinha, sabe? Não levo nada pro meu coração. Esse cara é muito louco. Achei que ele ia pegar eu, rapaz. Foi mais
mais cedo lá na minha casa, lá, entendeu? Aí por isso que eu fui. Aí, vamos pra você. Ô, patrão. Carista. Oi, oi. Tá vendo a fumaça ali do Monza ali, ó? Tá vendo a fumaça do Monza? Oi. Às vezes. Ela me chamou de ladrão aí, hein? Me chamou de ladrão. Quem te chamou de. Ela me chamou de ladrão. Fala. Aqui tá pra fumaça. Guarda o seu carro, velho. Não. Vai deixar ele aí? Não, vou sair com ele. Não, você vai com a gente ali no. No Kuruma, né, ô doido? Kuruma não. Acho que não. No carro ali. Não. Tu vai. Então como você vai seguir nós? Vocês se virem e vêm no meu carro. Aí me liga de novo. Passa o seu cu vergonha do meu carro. Bora. Vambora. Deixa o seu carro aí, deixa o seu carro aí. Essa bomba aí. Oi, tô fazendo um vídeo, né? O quê? Bora, bora. Ele vai deixar o carro dele ali. Tá, vou mutar, peraí. Licença. Deixa eu fazer. Bora, Zé. Mutou também, né, malandro? Lógico. O Zé tá ficando em cima dirige. Do banco. Ô, como é? Okay. Calma aí que eu vou entrar, aí. Ué, qual foi? Meu Deus. Achei que era a Lira. O Vitor dirigindo não é uma grande coisa. Ah, mas eu sou pior. Não, eu sou muito melhor. Porque os quatro aqui, os três. É que eu sou pior. Os três quem? William, Zeke. Jair Bolsonaro tá na cidade, cara. Aí eu fico zoando. Aquele carro tá em família, ali é família, ô. Ele é família, ô, Bordão. Mas eu tenho medão, cara. Bota lá na frente, você vai ver se eu vou falar. Você tanca tiro, cara. Ô, Zé, ah, você tá com... Atrás ali, ali, ó. Zé, mãozinha, eu te passei. Mãozinha. Não vale a pena. Não tá valendo a pena hoje, mais, né? Hoje em dia, mais. Hoje não, mais. Vale. Ô, Zé, eu te passei 15, duas lock aí. Olha sua mochila aí, eu acho que você tá com duas lock. Então. Deixa eu ali perto daquele carro ali, vai lá, vou lá trocar uma ideia. Putz, eu tô sem lock, gente. O Vitinho tá com 8 aí. Vocês estão na rádio ainda, né? Eu acho que eu tô. Pode portar umas duas pra mim? Tô aqui. Qualquer coisa eu cato lá no carro, viado. Eu tenho algumas lá. Oh, o mureta! Ai, ah, meu poxa, carro! Meu lixo! Que carro? Ô, oh, já até esqueci onde que era o lugar lá. Que isso, cara? Aqui, aí, que ó, Zé deixa queria aqui ficar. Mesmo, vai. Pá! Ai, diesel. Olha. Nossa, eu não sabia que dava pra deixar. Ô, Zé, aí você consegue se virar aí? Socorro, escorre. Opa, meu parceiro, bom mesmo? Trabalha aí. Procurando vaga aqui. Não queria. Tô esperando desde as umas horas de Narnia aqui. Pode ajudar o senhor? Não, não, só vim fazer yoga. Costumo vir fazer yoga. Como? Sei o quê? Eu costumo vir fazer um yoga aqui. Ah, entendi. Tô de olho naquele carro lá, hein, rapaziada, ó. É isso, yoga. Vai emagrecer. Não chama o senhor de carro lá, hein? Vamos emagrecer, vamos. Fazer tanquinho. Tô de olho naquele carro lá, hein, rapaziada. Pera esse cara de moto sair, eu vou lá tentar pegar. Que mó aleatório em cima de um muro. Nada a ver, rapaz. Parkour. Ó. Seu Uber chegou, vambora. Esse preto ali? A Uber. Vamos, Uber. Oi, cara, você para, toma. Deixa meu saco. Fica enchendo o saco dos outros. Você ah, misericórdia. Oi, moça, boa noite. Vai, ô, rei do gado. Rei do gado esse daí. Valeu, Rosinha. De nada, pô. Bora, Zé. Entra, gordo. Calma aí, que eu tô tramando. Gordo, rebaixa entra. O carro aqui, gordo. Entra, rebaixa gordofobia. Rebaixa o carro aí. Gordofobia. O que tá fazendo gordofobia aí? Esse maluco aqui do carro de preto aqui do meu lado, esse aqui, ó. Lógico, o gordo é meu irmão, pai. Gordofobia aí, viu? Vambora, rapaziada, vambora. Vambora, cara. Eu não quero ficar falando com esses randolas. Cara, tava só isso aí que ele calma. Nossa, e esse bêbado aí, Vitor? Caramba, que ele apareceu. O invasão Z chegou, viado. O Cracorre mandou menino. Nossa, o cracudo. Pô, eu tava de olho naquele GTR ali, cara. Eu ia passar a chapisca. Vale nada, essa mas o GTR ali vale. Vale, mas os caras tá de zóio lá dentro. Mas também vale um tiro na sua lapa. É, vai ser... Eu tenho medo de arma não, rapaz. Que é o gordo, mas é rápido. Já falei, você toca tiro. Pô, eu achei que quando você atendeu o telefone era minha mãe, cara. Quando você falou, não, amor, eu falei, pô. Ô, viado, não me fode. Ah, tá, desculpa. Que isso, que viadagem do caralho. Bateu. É claro que bateu. O que você esperava dele? Puta que pariu, que boca suja, viado. Boca suja o cacete, mano. Você entra naquele beco ali assim por hora? Deixa eu guardar e você pega o carro seu, vai, que já tá me tirando. Ah não, pega outro carro aí, cara. Pega outro carro aí. Nada, não é passar lá na mecânica, velho. Pode vir aqui, eu vou passar lá na mecânica. Esse carro aqui é bom. Os meus amigos que pintou essa placa, velho. Lancer X. É o Lancer. Nossa, coitado. Ai, que filha da puta. Oh, e a mesma cor que a minha, hein? Oh. Magrão. Magrão já é demais, Magrão, né? Magrão ZM, tá? Ele é foda. Bora, rapaz. Vambora. Ô, viado, você pode... Bora participar do sequestrinho, vagabundo. Achei.
Você pode fazer, não pode, agora? Diogo? Eu? Por quê? Não, quando o Vitinho chegar. Você pode, não pode? Que isso, mano? Alguém com uma respiração ofegante do cara aí. Quem que é? Eu. Não, não. Desculpa. Por quê? Você tá bem, moça? Ansiedade? Não, não. Depressão? Aí, quer conversar? Você quer conversar? Ah, oba! Oba. O cara tá morto ali, o que foi? O cara. Tentei passar lockpick na... nesse episódio, rapaziada. Dei mole. Ah, meu Maria. Mas... entrar de novo, né? Entrar de novo. Aô, bom, tô aqui, hein? Voltou, passou chavinha na onde? No meu helicóptero. Voltando, velho. Agora você sabe o que acontece se você passa o lockpick. Vambora, rapaz. Vambora. Tô pra Narnia ali rapidão, sabe? Ah, entendi. Por querer? Dumons, desce. Desce. Brincadeira. Sai, gordão. Aqui não pode não, gordão. Entra aí. Entra aí, gordão. Aqui não pode, gordão. Por Deus, magrão, entra. Magrão da ZN, o brabo dos mandão. Já socou. Você quer dar a voz dele? Não. Ah, mas não dá nada, viado. Toma no cu. Aí, não dá nada, não, rapaz. Você vai sequestrar, vai sequestrar alguém, é? Não. Tem que esperar o Vitinho chegar. Aham. Bora furtar, bora, vocês querem sequestrar quem, mano, primeiramente? Trem. Um monte de cara pra ganhar dinheiro sujo e pedir dinheiro. Depois que os cara da Pupo entregam o dinheiro, o que acontece? Os cara é fuga limpa? Como que funciona? E se eu não me engano, primeiro é a fuga, eu acho. Primeiro é a fuga e depois, se você conseguir dar a fuga, você pede o money lá no, na prefeitura. Não é na hora o dinheiro? Acho que é, não sei. Acho faz que tempo que eu não faço essas coisas. Você virou um deixa eu ir no de P1 aí, deixa eu ir no P1 aí. Não. Ah não, velho. Eu já tô com a vida merda, viado. Mas ué. Sua arma chama a polícia, cara? É o quê? Sua arma chama a polícia? Não. Sabe o que é melhor? Que ele vai passar na onde e ele atirou. Mas não faz barulho, não. Ah não, então GG, então. Não, barulho faz. É, só não apita pros carinha lá. Todo mundo aí, ó. Todo mundo, desce. É o mesmo cara, cara. Que dá voz de todo mundo e foda-se. Aí eu faço isso, mano. Quando eu tô à toa, não tem nada pra fazer da vida. Ai, os caras tocando bala lá. Ó, o tiroteio lá, ó. Manda descer o do carro. Não. Ai. Desceu. Desce, não faz isso não, viado. Sai, viado. Agora sai, viado. Vai tomar os carros. Nossa, o carro lá! O quê? O carro voante. Aí, ó. Que porra que é essa, rapaz? Ô, Zé. Ô, desce aí, vai! O cara tem a voz do Cebolinha, mano. Ô, viado, é o irmão do gordo! Gordo, seu irmão, gordo! Ô, oh, gordo, véio. Vagabundo! Encosta aqui, vamos conversar todo mundo, vamos... É o pica-pau, viado. Pica-pau. Aí, gordo, seu irmão, gordo! E aí, rapaziada? Ixi, ele tá com um beisebol, viado. Deixa eu guardar aqui. Aí. Se bater no gordo, o gordo voa. Relaxa, pô, fica de aí boa. Aí o Vitor sai correndo atrás pra pegar, igual... Guarda esse machado aí, não precisa de agressividade, não. Aí, cara, algum de vocês aí quer comprar um carro, não? Que carro? É um carro, mano, o carro dá até grau, cara. É esse aqui? Ô, mano, é só mandar aí, Ah, beleza, valeu. O carro aí é bom, hein? Pô, bora esse cara aí. Ah, não tem. Opa, xixi. Ué? Que porra que tá fazendo ali? Ô, maluco! Não, mano. Cara. Bota o cinto aí, rapaz. Desceu? Nossa, amassou meu carrinho aqui na frente. Que tanto de carrinho. Parece o Vitão aqui, não parece, ô Zé? Né, não? Parece, né? Mas parece? Parece. Eita, mas, porra! Mano, o que tá acontecendo nessa ponte, viado? Até que agora tá descobrindo. Esse cara aí é... Ai, corre daqui, Zé! Corre daqui, Zé! Coisa. Você vai atropelar aí, viado. Cuidado. Meu Deus do céu. Ninguém manda ele ficar na rua. Meu Deus do céu, viado. Cuidado aí. Ô, meu parceiro. Foi mal. Ô, Zé. Gente, olha aquela menina de cabelo azul. Não é a menina que tava lá no norte. No poço. Poxa, com quatro pessoas cheias. Ah, calma lá. Volta lá, gordão. É, já. Volta. O Gemô é a mina. Volta lá. Eita, ele é o Gemô é a mina, velho. Quem é o Gemô? Quem? Cadê? É o Gemô a Calista, velho. Pera aí, velho. Deixa eu desgemar a Calista aqui. Ô, Homem-Aranha aí, carai. É o Deadpool, porra. Vambora. Deadpool muito louco. Quem é o Gemô, viado? Não sei quem foi, mano. Vambora. Desceu? Era uma vez... uma bolinha que jogava ping-pong e amoleceu. Tá bom aí, meu mano? Tranquilaço. TDB. Ah, opa, tá tudo certo aí, meu parceiro? Prender ajuda aí. Vai ficar de pé, vagabundo.
Ih, rapaz, os caras me deixou, maluco. Tá esperando alguém, meu parceiro? Lixou? Oi? Lixou a moto? Tem, eu fico, pai. Pode ir lá, vai lá. Bora, que é a sua moto, caralho? Vai. Bora, gordão! Bora, rapaz. Isola ele em algum canto e vai lá pra Los Manos. É isso, né, maluco? Fortão. Curtiu da ideia, gordão? Curtiu da ideia? Boa. Eu fico, cara. Pode ir lá. Eu ia ficar, mas já que você quis ficar, nós dois ficou. Ah, oh. A moto dele é dele, e o cara... matou o amigo dele e ele pegou a moto e saiu vazado. Pode levar lá. Já coloquei ele na praça. Já tô levando, pai. Oxi. Pera aqui na frente, gordão. Já eu chego aí com o dinheiro dele. Ei, parceiro. Trava tua moto. Ah, tu quer aqui, mano? Coisa chata, cara. Ah, caralho, não dá pra te mandar. Ah, tá. Tu tá skin. Ué, tá maluco? É, que isso? Ah, mano. Foi o poste, viado. O poste. Vocês precisam, vagabundo. Tô esperando, cara. Foi levar pra pintar a moto ali. Meu Deus. Não fica cheio de mal aqui, não, rapaz. Vai que volta aqui. Não faz isso. Não faz isso. Não faz isso. Nossa, que calor dos infernos, véi. Você tá aqui em São Paulo. Você é louco, velho. Eu sou louco. Puta que pariu. Não faz isso. Sequestro comunicação cortada se você... Ó. Oh. Macaca ali. Caralho, a gangue é isso aí, macaca. Rapaziada. O rolezinho de hoje já valeu, hein? O rolezinho de hoje já valeu. Pra quem gostou, deixa seu like. Quem não gostou, deixa seu like. Do mesmo jeito, que ajuda. Do mesmo jeito, fechou? É isso aí. No próximo vídeo, aguardo vocês. Valeu!